Bom, meus amigos, hoje, igual vocês estão vendo aqui, ó, estou com um liquidificador da marca Arno aqui, ó, Click. Esse aqui é um liquidificador de 127 volts, 600 watts, igual tá vendo aí embaixo aí, ó. Se dá para vocês verem melhor aí, ó. É isso. Tá, o zoom sumiu. Mas então, gente, já aconteceu alguma vez na casa de vocês aí, vocês colocarem alguma coisa dentro do copo aqui e sobrar pedaços aqui dentro aqui? Aí muitos falam assim, tem que levar a lâmina para afiar. Ou você pegar, ligar o liquidificador aqui, fazer isso aqui, ó, e ele não funciona, não gira isso aqui, ó. Vamos levar o motor para o conserto porque o motor não está funcionando. Já deve ter acontecido isso aí com vocês. Então estou aqui, ó, para poder dividir um pouquinho com vocês aqui o que eu sei sobre isso e poder passar algumas informações a vocês aí, entendeu? Então, logo após a vinheta, a gente volta aí e eu vou mostrar para vocês como resolver esse probleminha aqui em casa mesmo, sem precisar de levar o seu liquidificador no conserto, beleza? Então é só a gente acompanhar a gente aí que eu vou explicar para vocês aí. Bom, gente, vamos lá então dar início aí, igual eu falei para vocês aí, eu vou mostrar para vocês aí, explicar para vocês como que funciona esse motor aqui e muitos outros. Esse copo também aqui, eu vou explicar para vocês aí, não há necessidade de afiar as lâminas aqui, não precisa amolar, porque isso aqui corta em alta rotação, beleza? Então eu vou passar algumas dicas para vocês aí. Vamos começar pelo motor. Tá aqui, ó, o motor. Aqui eu tenho aqui uma tomada aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou puxar minha blusa aqui que tá me incomodando. Ó. Vou mostrar para vocês que a energia aqui, ó, tá funcionando tudo direitinho, beleza? Então agora vamos conectar aqui, ó, nosso liquidificador. Conectado, certo? Tá aí, ó, igual vocês estão vendo aí a chave no zero aí. Aí vocês vêm e fazem isso aqui, ó. Ó. E o motor não funciona. Olha bem. O pulsar não funciona. Aí a pessoa se desespera, fala assim, tem que levar esse motor no conserto. Deu defeito, procurar uma garantia. Às vezes vocês vão na loja aí que vocês compraram esse aparelho e vão fazer uma reclamação aí. Mas, talvez por falta de orientação, né? A maioria dos motores hoje está vindo com um sistema de segurança. Aqui dentro, ó, se vai dar para vocês ver aí, ó. Vamos virar para a luz aqui. Aqui, ó, nesse cantinho aqui, ó, há uma pequena chave nele aqui, ó. Quer ver, ó? Vou dar partida aqui, ó. Vamos pôr no 1. Não vai funcionar. Mas a partir do momento que eu pego uma chavezinha de fenda e venho aqui, ó, e aperto ele, ó. Tá vendo, gente? Motor funcionando perfeitamente. Então, não precisa aí se desesperar, procurar assistência técnica ou levar na loja e abrir algum tipo de reclamação. Aqui simplesmente falta de orientação da pessoa, talvez de quem vendeu o produto para vocês aí, entendeu? Não orientou que esse sistema de liquidificador tem aqui essa travinha de segurança, que só funciona a partir do momento que você pegar o copo e encaixar aqui, ó. Se vocês observarem, o copo, tá vendo aqui, ó? Tem posição para colocar também. O outro lado aqui, ó, ele não tem. Tá certo que esse aqui já não é mais o copo original desse motor. Então vocês têm que se atentar a isso aqui, ó. Ó, essa travinha, vocês têm que se atentar que ela vai encaixar certinho aqui, ó. Do outro lado não tem nada, tá vendo? Não tem, aqui é apenas uma sujeirinha que tem aqui, ó. Beleza?
Então o que vocês vão fazer? Ó? Pôs o motor, o copo aqui, e tem que dar esse estalinho. Então não deu estalinho por completo, tem que ir mexendo aqui até... Não deu ainda. Ó, agora sim, agora encaixou, deu 2 estalos, tá vendo? Ó, vou tirar de novo pra vocês verem, ó. Viu? Então aqui agora, se nós ligarmos aqui, ó. Pulsar, ó. Funcionando perfeitamente. Aí vocês vêm aqui, garra no copo que arrancar na força, não precisa. Tem um botãozinho aqui, ó. Em alguns modelos, tá, gente? Outros tem copo que é girar, você põe e gira ele. Esse aqui é na pressão, ó. Tem 2 travinhas laterais aqui, ó. E esse é na pressão, esse modelo. Então, gente, fica essa dica para vocês aí. Não há necessidade de levar um motor para o conserto. Vocês colocam o motor lá, ele não funcionou, procurem por cima de qualquer modelo de vocês aí. Se tiver uma travinha lá, vocês pegam uma chave, que seja de fenda, que seja a chave da casa de vocês aí, e vão lá, liga o motor e aperta esse botãozinho lá, ó. Funcionou, vocês sabem que o copo de vocês, o motor de vocês tem esse sistema de segurança aí. Tem alguns modelos que você coloca o copo e você tem que colocar a tampa. Se você não colocar a tampa, o motor não vai funcionar, entendeu? Tem que pôr a tampa. Em alguns casos aí, que esse sistemazinho aqui, ele é móvel. Então você põe a tampa aciona aquela travinha lá. Beleza? Então, gente, eu vou deixar o motor um pouquinho de lado aqui agora, que nós vamos voltar agora para uma outra parte aqui. Eu coloco as coisas aqui dentro, banana, maçã, o que for, não bate, não tritura, né, por completo, sempre sobra pedaços. Eu tenho que afiar a lâmina para melhorar isso? E a resposta é não precisa afiar a lâmina, porque isso aqui funciona em alta rotação. Então, entendeu, gente? Então aqui, ó, o que vocês vão fazer? Na casa de vocês aí mesmo, ó. Vocês vão pôr um alicate aqui dentro, aqui, ó. Vocês pegam um alicate, põem lá dentro para não machucar a mão de vocês. E trava. Ó. E vem aqui em cima, aqui, ó. E vocês vão rodar isso daqui, sentido... Vamos pôr assim, se a lâmina corre para cá batendo, se você ver o corte da lâmina para esse lado aqui, vocês vão girar para o outro lado, ó, para poder tirar, ó. É sempre no sentido contrário que a lâmina corta. Então vocês vão tirar esse castelinho, vão deixar ele de lado ali. Aqui, aí eu vou tirar o alicate também aqui, ó. Você segura aqui. Aqui, ó, vai ter 2 arruelinhas, dá para vocês não perder. Tem que voltar para o lugar do mesmo jeito, ó. Uma arruelinha de ferro, tá aqui, ó. E a outra aqui é uma arruelinha aqui, ó, eu esqueci o nome desse material aqui agora aqui, ó. Então vamos deixar ali e vamos tirar a lâmina. Só vocês puxar, a lâmina sai. Olha a lâmina, tá vendo? Agora, vocês estão notando como que tá a lâmina aí, ó? O jeito que ela se encontra. Notem que essa lâmina e essa lâmina aqui estão quase que retas, olha lá, olha só. A de baixo então, ó, olha aqui, essas duas aqui, ó, praticamente retinhas, uma inclinação muito pouca aqui, ó, muito pouca mesmo. E para isso funcionar perfeitamente, eu vou fazer aqui, ó, o uso aqui de um alicate, ó. Vocês vão pegar a de cima, as duas de cima, e vocês vamos pegar essa daqui, ó. Vocês vão fazer o que? Vocês vão inclinar ela. Eu vou deixar nessa posição aqui, ó. E a mesma coisa que a de baixo, ó. Vocês vão inclinar ela e vão deixar nessa posição aqui, ó. Olha só. Essas duas aqui, ó, estão quase na mesma posição. Então o que vocês vão fazer? Uma você vai permanecer do mesmo jeito que está. Então vocês vão fazer o seguinte. Como essa daqui você não vai poder levantar ela muito, essa aqui vão abaixar essa aqui um pouco, ó. Não abaixa tanto também. Elas não podem ficar
na mesma direção, tá, gente? Esse é o segredo. Aqui, ó, vamos acertar mais aqui. Tá vendo? Ó? Esse é o segredo da lâmina. Esse aqui a gente pode até deixar quanto mais alto tiver aqui, é melhor. Ó. Olha bem, ó. Ela tem que trabalhar fora de... Aqui eu levantei demais, mas isso não. Isso aqui são testes que você tem que fazer, tá, gente? Elas não podem trabalhar na mesma direção. Não funciona. É uma mais em cima, uma mais embaixo, uma bem embaixo e a outra aqui, ó. Para que isso? Para ela circular o alimento que vai ficar aqui embaixo aqui e triturar ele todinho. Então a parte que vai ficar no meio aqui, no miolinho aqui, ó, vai ser triturado por essa. O que cair aqui, triturado por isso. O que ficar lá embaixo, quase no chão aqui, ó, esse aqui vai pegar e vai triturar. Façam isso daí, ó, no copo de vocês aí e depois vocês deixem aí no comentário aí como é que vocês vão resolver o problema do copo do liquidificador de vocês apenas com essas dobras aqui que eu fiz na hélice, ó. Esse daqui, ó, é o verdadeiro jeito de fazer o seu alimento ser triturado aí, ó. Não adianta, vou levar para afiar. Não funciona, tá, gente? Não funciona. Tem que ser a hélice nessa posição aí, ó. Se não tiver nessas posições aí, ó, não vai triturar o alimento de vocês. Façam aí e deixem nos comentários aí, beleza? Então aqui agora, para vocês voltar para o lugar, se vocês quiserem fazer pôr um óleo, fazer uma lubrificação, pode ser feito. Encaixa lá direitinho, apoia a mão, volta aqui, ó. Essa daqui, agora você vai voltar a de ferro e vai voltar essa daqui, ó. Aí vocês vão girar o sentido agora anti-horário aqui, ó, desse modelo aqui, ó. Então lá, ó, lá dentro da lâmina, ó, olha lá como é que funciona lá, uma no cantinho, uma totalmente em cima e uma totalmente lá embaixo, ó. Então funciona dessa forma, tá, gente? Outra coisa, outra dica que eu vou dar para vocês aí. Esses copos é todo de plástico, gente. Então é ferro com ferro aqui. Vocês deixarem isso daqui funcionando, aí vamos dizer, eu vou bater um feijão ou bater uma vitamina, e se vocês deixarem isso aí batendo por mais de 4, uns 5 minutos direto, vai derreter. Já deve ter visto algum caso aí de vazar líquido aqui, ó, ficar vazando líquido aqui. É justamente porque a gente deixa, às vezes na correria do dia a dia ali, você acaba deixando batendo sozinho lá e vai fazer outra coisa. Não pode, tá, gente? No máximo 3 minutinhos, desliga, espera 1 minuto, depois volta, bate mais 3 minutinhos, para vocês não terem aí, ó, que trocar rapidamente esse copo aí, tá, gente? Então é a dica que eu deixo para vocês aqui hoje aqui, ó. Vamos desligar aqui, tá ligado lá, ó, conectou. Pode ligar aqui agora que vai funcionar. Então, gente, 3 minutinhos só batendo. Se precisar, bata mais 3 minutinhos. Mas não deixe o tempo todo ligado não, porque vai derreter e vocês vão ter que gastar um dinheiro aí com outro copo aí. Beleza? Então, gente, hoje, a dica de hoje foi isso daí, ó. Foi falar um pouco para vocês aí o que aconteceu com esse motor aqui. A pessoa reclamou que não estava funcionando o motor e também que não estava triturando bem os alimentos. Mas o motor, como vocês estão vendo, está perfeito. Não há necessidade de desmontar e fazer reparo nenhum aqui porque não tem nada. E a hélice estava totalmente certinha uma com a outra. Não pode. Tem que ser naquela curvatura ali para poder dar certo. Igual eu falei com vocês no vídeo aí no anterior aí. Deixem nos comentários aí se vocês têm esse mesmo problema em casa e se vocês vão conseguir resolver isso daí. Beleza? Então é isso aí, gente. Vou ficando por aqui para não ficar esticando muito o vídeo também. Qualquer coisa, dúvida que vocês tiverem, deixem nos comentários aí que eu responderei a cada um aí. Beleza? Então é isso aí. Quem puder aí, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo aí com um amigo que tem um problema desse na sua casa aí e até a próxima.